Muito bem, amigos, telespectadores da TV Outro Nível. Nos encontramos na Delegacia de Polícia Civil da cidade de Urbano Santos. Mas por que nós estamos aqui? Olha aqui a viatura da 5ª Companhia. Polícia Militar trouxe para cá um indivíduo conhecido como Passarinho. Segundo informações, no povoado Araras havia uma plantação com cerca de 2 mil pés de maconha. Boa parte desta droga, desses pés de maconha, foram incinerados e destruídos por lá mesmo. E uma outra parte foi trazida para cá, para a delegacia da cidade de Urbano Santos. Agora há pouco nós ouvimos o Passarinho e também o comandante responsável pela Polícia Militar aqui na cidade de Urbano Santos, o segundo sargento João Martins. Se inscreva na TV Outro Nível, ative o sino para todas as notificações e fique sempre atualizado em relação às nossas reportagens. Já já a matéria vai estar lá no nosso canal. Forte abraço!